Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal de Juninho Badmana Conexão. Rapaziada, é o seguinte, quero estar agradecendo aí a cada um de vocês que acompanha meu canal. Eu vejo lá os comentários, sempre assim, as mesmas pessoas que vêm faz tempo aí junto comigo. Tem gente que tá tempo aí no canal, que acredita em mim. Quero agradecer muito a cada um de vocês aí. Vem acontecendo assim bastante coisa, eu não vou desanimar porque eu sei que é tudo provação. E a gente tem que ser firme e acreditar no objetivo da gente. Então, vem acontecendo bastante coisa boa também. Tô trabalhando bastante, tô ralando, tô fazendo os rolinhos de carro e moto, minhas coiseiras do dia a dia. Tô correndo atrás, rapaziada. Então, o que tá acontecendo? Tem muita gente me criticando porque eu não tô postando vídeo, que eu sumi do canal. O que tá acontecendo e tal. Que nem eu já falei, não adianta eu ficar postando vídeo de trollagem, de coisa de moto, essas coisas aralhadas, que eu sei que o pessoal daqui não é muito chegado. Então, nosso canal virou pra caminhão mesmo. Então, pouca gente que ficou do canal, que era da época das motos, dos drift, que ainda acompanha a gente. Então, muita pouca gente que era da época, já não acompanha mais. Então, hoje, o nosso canal aí virou mais pro caminhão. E o que acontece, rapaziada? Presta bastante atenção no que eu vou falar. Eu não queria vender esse caminhão. Não queria mesmo. Mas como todo mundo viu que eu tava trabalhando, então foi passando tempo, aconteceu bastante coisa. Aí o que acontece? Vocês querem ver o projeto sair. E foi acumulando tempo, não saía projeto, e eu já não sabia mais o que fazer, o que postar, enfim. Aí desanimei do caminhão, porque eu quero ver o caminhão andando, quero ver o caminhão pronto. Eu coloquei este ônibus, coloquei roda de alumínio, eu coloquei suspensão a ar, entendeu? Tudo para poder estar trazendo um caminhão top para a estrada. Eu vou dar tipo um spoilerzinho, que eu já tô vendo um caminhão, vai ser top, vai ser uma cor da hora. E eu vou pegar firme, eu já tô combinando com a rapaziada antes. Pintura, 8 dias. Interna, 5 dias. Aí vai vir roda, vai vir eixo, vai vir tudo de novo com um tempo programado. O meu caminhão eu vou vender por um preço bom. E esse que eu tô comprando, eu não vou deixar ele parado, entendeu? Eu quero deixar ele andando. Eu vou parar para pintar rápido, vou fazer interna rápido, vou mexer que tem de mexer estética. De repente eu faço um monte de viagem com ele para depois mexer, mas eu não quero parar esse caminhão, porque esses dois que eu peguei, o meu, o do Matheus, que eu fiz? Eu peguei, já parei para mexer com estética, porque eu tava trabalhando. E os vídeos meus das viagens, essas coiseiraiadas, não saiu por quê? O dia que eu comecei a fazer os vídeos top para vocês, de viagem, do dia a dia, fiz, carreguei cimento, argamassa, pallet, tava massa as viagens, o canal tava top. Aí o que o povo quer ver? Quer ver os projetos, os caminhões trabalhando. Aí engatei o baú. Começou os projetos. Deu uma enrolada de alinhamento, o baú não encaixou, não deu tamanho, deu excesso de comprimento. O outro pino não deu, que pegou na gabine, quase que amassou a traseira do caminhão. E muita coisa aconteceu. Vendi minha BMW, coisa que eu mais amava, né? Que eu sempre sonhei em ter aquela BMW. Vendi para arrumar os caminhões, vendi moto, a minha 160, fiz muita coisa. Muita gente tá pedindo para me fazer rifa, sorteio, essas coisas, pra tá ajudando, entendeu? Não quero fazer pix, essas coisas, que tá todo mundo na correria. Eu não posso aceitar. Então, o que a gente vai fazer? Provavelmente, eu vou fazer outra rifinha aqui no canal do rádio PX que eu tenho, 50 centavos. Pouca coisa. Só pra gente estar interagindo legal, beleza? Vou fazer aqui, vou fazer no Instagram. E o intuito desse vídeo que eu desanimei foi o seguinte. Eu vou lá, vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Eu já tava meio chateado com o que tá acontecendo, né? Que bastante coisa aconteceu. E teve um vendaval aqui na cidade, muito forte. Destruiu casa, árvore, subiu o rio, carro com água e virou um chapéu, velho. E com isso, o vidro do meu caminhão caiu e quebrou. Aí eu perdi a graça mesmo, rapaziada. Então eu quero pedir pra vocês pra não desanimar, não ficar triste por eu vender esse caminhão. Porque vai vir coisa boa, prometo pra vocês que vai vir coisa boa no canal. Aguarde e confie, tem coisa boa pra vocês, beleza? Agora vamos lá, eu vou estar mostrando pra vocês o meu caminhão e o que aconteceu, beleza? Tamo junto, vamos que vamos. Vou pegar a estrada que o couro vai comer. Chama! Né, rapaziada? É o seguinte, eu sei que é complicado, sonho é sonho. E a gente fica chateado e tal, ó, eu sempre quis aquele caminhão e aí eu ter que vender
Mas eu prometo pra vocês que vai vir um projeto top. Eu queria falar, mas eu vou guardar um pouquinho. Eu quero deixar vocês na expectativa aí, nosso canal voltar firme, tá bom? Quero agradecer de novo a cada um de vocês aí que me apoia. Tá sempre firme no canal aí. E vamos pra cima que agora é só progresso. Vou vender mesmo o caminhão. Tem bastante gente aí perguntando. Quem tiver interesse também, dá um salve aí. Só que eu tô com os pensamentos da hora aí pra postar vídeo todo dia, igual antes. Todo dia. E aí vai ser só os projetos da hora, sem parar. Eu fico tempo sem gravar porque eu dependo dos outros. Dependo muito dos outros. Caminhão num lugar, caminhão em outro. E agora, que nem eu falei, eu combinei com os caras da pintura, das estéticas, de tudo, da interna, um prazo pra nós estar podendo começar e terminar. Antes de pegar o caminhão, eu já combinei antes. Ó, se eu trazer aqui, eu quero tanto tempo. Se não ficar pronto, eu não pago. Já falei assim. Os caras falaram, beleza, então. O caminhão me deram 8 dias pra ficar pronto. Quero fazer um vídeo já desmontando tudo e quero fazer um vídeo já montando. E a interna, 5 dias. 5 dias a interna fica pronta. E vem as coisinhas, né? Não sei se eu faço um monte de vídeo com ele trabalhando primeiro ou já metendo pau reformando. Quero deixar pronto, rápido. Vai ser sem ladainha, igual foi nesse zoom aí. Beleza? Agora vamos lá. Vamos ver como é que tá o nosso escaninha lá. Eu queria montar aqui, ó. Eu coloquei os reloginhos já, tá tudo funcionando bonitinho. Ó, tá de pressão da turbina, tá tudo certinho. Aí o capacete me deu o instrumento aqui e tal. Aqui, ó, tá lá em casa. Eu ia apanhar tudo do ômega. Essa parte daqui tá aqui, ó. Esse aqui é novo, que eu tinha pedido. Na verdade, falta mais assim, animar, né? Porque, que nem eu tinha falado pra vocês, aconteceu todas essas coisinhas. A escada original, o Tuta queria uma dessa, né? Nova, né? Olha aí, ó. Que nem tinha... Olha lá que top, é sonho. Olha, quebrou aqui a lanterna. Eu tinha comprado um farol. Esse para-choque alisado ficou nervoso, né? Nossa, ficou muito top. Eu tinha comprado essa borracha nova, ó. Tá vendo? Nova borracha, zero. É por causa do vento mesmo, infelizmente. Aconteceu isso aí. Quebrou meu para-brisa. Vou ter que pedir um na internet, eu acho. Vou combinar com o José primeiro, mandar pra lá. Aí a gente vê o que a gente faz, né, José? Vamos ver como é que vai ficar, José. Ih, rapaziada, vai vir coisa boa aí que vocês vão gostar, hein? Eu acho bonitinho esse para-choque. Esse eu acho mais massa do que o outro modelinho. Aí, Matheus, tá baixo, né? Tá top. É isso, rapaziada. Infelizmente aconteceu isso daí. Mas... é provação, né? Não pode cair nessa provação, não. Tem que ser forte. E a gente... coisa que a gente é, graças a Deus, é muito forte. As tampinhas que o William me deu é top da BF, né? Essa estampinha é show. Show, show. If I saw another day.